Meu nome é Herbert Daniel, sou da Escola Técnica Sandra Silva. O projeto é o acionamento de cargas através de comandos via Bluetooth. Por exemplo, se eu quiser acionar uma carga qualquer ou desligar qualquer tipo de carga, é só eu enviar um comando pré-programado, como por exemplo, desliguei toda a placa, ou então quero ligar toda a placa, quero apenas desligar essa primeira carga aí. Eu mando um comando já pré-programado e só essa primeira carga é desligada. Ou então quero desligar as outras duas, também desligo. Isso aqui é feito através de um hardware livre, que é o Arduino, é uma placa encontrada em alguns mercados. A programação está aqui na tela do computador, é feita em C e tem diversos projetos na internet, mas esse aqui eu criei.